Ei, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou fazer uma torta aqui agora, pessoal. Vou mostrar pra você, ó. Aqui tem 3 ovos, pessoal. Vou virar aqui no liquidificador. 3 ovos. Aqui tem, ó, 2 xícaras de leite. Essa caneca aqui dá 2 xícaras, pessoal, ó. Vou virar. Agora, pessoal, eu vou colocar aqui, ó, o óleo, ó. Deixa eu colocar pra vocês, vou mostrar pra vocês. Olha pra vocês aí, pessoal. Uma xícara quase cheia de óleo. Não chegou a ser cheia. O que eu vou colocar aqui no meio, pessoal? Isso aqui é fermentação. Vou colocar no meio, que fica gostoso, né, pessoal? Ó, vou bater. Depois, pessoal, vou medir a farinha. Agora, pessoal, vou medir a farinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Vou tirar perto de vocês pra ficar... Pegou direitinho lá, pessoal? Foi 3 ovos. Uma xícara, né, pessoal? De óleo. Agora, vou colocar a farinha. Olha pra vocês verem. Uma xícara de farinha. Mais uma xícara, pessoal, ó, pra vocês verem. Hoje eu quero fazer mostrando pra vocês. Vai tornar um bocadinho, mas não é normal, né, pessoal? Não tem jeito, assim, ó. Vai pra vocês verem. 2 xícaras de farinha. Vou colocar um pouco, vou bater. Pra não pesar, né, pessoal? Muito aqui, ó. Entornou um pouquinho, pessoal. Faz favor. Eu não sei fazer alguma coisa, fazer uma baguncinha, pessoal. Não tem jeito. Agora, vou colocar aqui, ó, uma tampinha de fermento. Vou dar uma mexidinha aqui, pessoal, para dar uma jogadinha no liquidificador. Assim, ó. Pessoal, mas pensa, vocês vão ver o recheio que eu fiz, pessoal. Porque tem que deixar esfriar. Né, pessoal? Eu não vou colocar quente. Tá bom, pessoal? Agora eu vou pegar. Pessoal, dando continuidade do vídeo aqui, pessoal, olha pra vocês verem. Já bati, agora eu vou montar ela pra vocês verem, pessoal, ó. Como é que isso fica bom, pessoal? Aí eu vou dar uma acertadinha assim no fundo, ó. Pensa numa torta que fica bom. Pessoal, coloca também um pouquinho de massa aqui, ó. Não precisa colocar muito também não, né, pessoal? Aí agora, pessoal, o que eu vou fazer? Vou colocar o recheio. Mais recheio que massa, né, pessoal? Vai pra você. Nesse recheio meu aqui, pessoal, ó, tem peito de frango. Temperei bem temperado com todos os temperos, que eu já mostrei pra vocês os temperos que eu uso, pessoal. Coloquei nele, ó, milho verde. Coloquei nele palmito também, pessoal. Coloquei... Só não coloquei azeitona, pessoal, porque infelizmente a minha azeitona acabou. Então não tem, né, pessoal? Mas pensa no... Ai, cebola de cabeça. Pensa num negócio que tá cheiroso, pessoal. Eu tô achando que vai até sobrar recheio aqui, pessoal, porque eu fiz muito recheio. Eu gosto de fazer também, pessoal, sabe por quê? E deixa, se sobrar, não vai estragar. Eu coloco no congelador. Quando eu quiser fazer alguma coisa, pessoal, já tá prontinho, né? Então, assim, olha pra vocês verem. Bastante recheio, ó. Ah, e vou colocar uma outra coisa por cima aqui também, pessoal. Vai ficar bem gostoso. Olha pra vocês verem. Eu não gosto de botar massa demais, ficar muita massa demais, pessoal. Mais massa do que tempero, não. Eu gosto dele bem mais recheio do que massa. Olha pra vocês verem aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. Tá bem recheado, não tá, pessoal? Bota mais um pouquinho. Vai ficar bonita e gostosa, pessoal. Vocês estão convidados a comer essa tortinha comigo hoje, tá, pessoal?
Na hora que estiver prontinho, eu vou mostrar pra você. Agora, pessoal, eu vou colocar um outro. Vou pegar com a mãozinha, pessoal, porque mão de cozinheiro não fica. Ó, presunto e queijo. Aí pra vocês verem se o negócio não vai ficar bom, pessoal. Agora tá de comer as pessoas não trouxe ficar pronto. Aí pra vocês verem, ó. Muito bom, né, pessoal? Pessoal, tem um cachorrinho aqui atrás, aqui, pessoal. Parece que é divino na hora que eu vou gravar. Não tem jeito, pessoal. Toda vez que eu vou gravar, ele tem que fazer uma zoeirinha. Pessoal, olha pra vocês verem. Agora, pessoal, vou colocar o resto da massa, ó. Tá bastante, né, pessoal? Porque a massa, pessoal, eu não gosto da... A massa, sabe, aquela muita massa demais também é ruim, né? Eu gosto de pouca massa, ó. Mais recheio, aquela massa fininha por cima, pessoal. Olha pra vocês verem. Aí eu vou coisando aqui, ó, de levemente. Ó. Pessoal, nossa, tá chovendo aqui na minha cidade, mas pensa no como é que tá fazendo calor, pessoal. Nossa, eu tava fazendo esse recheio de frango aqui, ó. Nossa, eu tava sentindo o calor que Deus me livre. Deixa eu aproveitar mais um pouquinho aqui, pessoal, raspadinho aqui, ó. Depois eu vou pedir uma ajuda aqui, ó. Dá uma viradinha pra cá. Aqui, ó. Vou me tirar aqui, pessoal, que tem. Aproveitar a massa, né, pessoal? Ó, pra vocês verem. Aí tô pedindo ajudinha, ó, câmera aqui pra me ajudar, né, pessoal? Olha pra vocês verem, ó. Eu gosto de fazer de vez em quando, pessoal, assim, é tão bom a gente inventar uma moda de vez em quando, né? Mas, assim, às vezes as coisas é tão caro, pessoal, que a gente não tem jeito de ficar também, né? Fazendo muita coisinha. Olha pra vocês verem, pessoal, que já tá bom já, ó. Agora, sabe o que eu vou fazer, pessoal? O que eu vou jogar por cima? Acertar bastante, ficar bonitinho, né, pessoal? Ó. Tem tá gravando aqui, não gosto que desperdiça nada, pessoal. Aproveitar até lutar, tudo. Tá certo, né, pessoal? Que as coisas são tão caras, né? Não pode mesmo, não, pessoal. Também tá bom, né, pessoal? Nossa, tá. Agora, pessoal, o que eu vou fazer aqui, ó? Joga um pouquinho de orégano por cima, assim, ó. Nossa, esse aqui é bom demais, né, pessoal? Bastante mesmo, ó. Ó, coloquei meu forno para esquentar, pessoal, 180 graus. Deve estar quente já. Não repara a bagunça, pessoal. Já vou colocar aqui. Nossa, que pra onde estou colocando aqui, pessoal. Olha para vocês verem. Vou colocar assar aqui, pessoal. Quando tiver assadinho, pessoal, eu vou mostrar para vocês, pessoal. Até já. Pessoal, prontinho aqui, pessoal. Olha para vocês verem. Vou tirar um pedaço aqui, pessoal, ó. Olha pra vocês verem, pessoal. Nossa, que delícia. Olha. Queijinho derretendo, pessoal. Tanto macio aí. Seguindo, pessoal, que eu vou dar essa aqui, pessoal. Tá chovendo muito, pessoal. Às vezes você vai escutar muito poeira, tá vendo? A poeirinha da chuva. Pessoal, olha pra vocês verem. Que delícia, ó. Pessoal, muito bom. Pensa numa delícia que ficou. Olha o queijinho derretendo, pessoal. Muito bom. Esse queijinho que eu coloquei aqui, pessoal, posso comer, não faz mal não, tá? Pessoal, esse é a torta de sal que eu quis mostrar pra vocês, pessoal. Tá linda, maravilhosa, dá pra vocês verem. Desejo pra vocês essa tarde abençoada, pessoal.